Verme! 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 Fora daqui! Fora! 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 Fora daqui! O povo não quer você aqui! Defensor dos marinhos! Desgraçado! Golpista! Canalha! Golpista! Marinho! Abraço de marinho! Estão tirando o direito de todo mundo, filho da puta! Tira o direito de todo mundo! E quem é covarde aqui? Quem é covarde aqui, ô filho da puta? Olha os caras atirando na gente lá! Olha os caras atirando na gente! Quem é covarde? Quem é covarde, ô filho da puta? Quem é covarde? Olha os caras atirando na gente lá! São vocês que atiram na gente! São vocês! São vocês! Isso aqui é direito pra pariu, pariu! Você tá com medo, essa cara de medo? É o babaca! Defensor do Marinho! Vaza! Vaza, canalha! Babaca! Da bocha lá, ó. Cinegrafista Marcelo Madureira e o rapaz da produção ali, ó. É isso, galera. O clima já começou quente aqui na Alerge. Marcelo Madureira chegou aqui querendo fazer as presepadas dele, mas aqui não vai colar. A galera expulsou ele do ato. É isso, meus amigos. Diretamente aqui pela Mídia Independente Coletiva na Alerge, no centro do Rio de Janeiro. Daqui a pouco voltamos ao vivo aí. Um abraço para todos.